Bem-vinda ao nosso palco. O que que te trouxe aqui ao Got Talent Brasil? Rock and roll. Rock and roll? Eu sigo fielmente a bandeira do rock and roll. Luto com todos os dentes por esse estilo, que é um estilo carente no nosso país. Hoje eu venho aqui com a minha mãe, eu devo tudo a ela, ao meu pai, que me apoiam muito. Você é a mãe do Marcelo. Você é a mãe do Marcelo. Você fala... Marcelo é você. Isso. Aí ele falou assim, a mãe do Marcelo, você fala de você mesmo na terceira pessoa, que nem o Pelé? Não. O legal acho que é isso, é o desafio, entendeu? De poder mostrar aquilo que você não sabe de jeito nenhum se eles vão gostar. Isso é Kiss, isso é Kiss. Você vai cantar Kiss? Rhythms of the Night? Marcelo, uma voz direita numa grande atitude rock. Obrigado. Você tem este algo mais que a gente procura nos artistas do Got Talent Brasil. Você é inteiro no palco. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Agora, o mais impressionante é que o que sai da tua garganta é como se fosse um CD já mixado. Ô, louco. Isso é que é impressionante. Parabéns. Obrigado, Magal. Uma loucura esse homem. Ele chega a virar os olhos, você viu isso, Milton? Muito bem. Vamos à segunda fase, se Deus quiser, boa sorte, sim. Muito obrigado. Você tem um sim do Milton. Obrigado. Magal, ele tem o seu sim ou o seu não? Ah, é lógico que tem o meu sim. Yeah, yeah! Obrigado. E eu estou apreensiva do que eu vou ver na segunda fase do Got Talent Brasil. Sim pra obrigado, você! Obrigado, gente. Valeu! Rock and roll, hein? Rhythms of the Night do Kiss, mano. Eu não ouvi isso aí desde a quinta série, cara. Nossa. Muito bom esse garoto, hein? Enlouquecido, hein? E acho que o cara do metal não pode comemorar uma vitória dessas assim, comportado não. Tem que ter uma comemoração assim com aquele... que vem do...